Felicia, o que é que fizeste esta vez? A polícia bloqueou a rua toda. Se eu descobrir o rastro da Cat, pode ser que a apanhe. Parece que o segurança foi atacado. Pode ser que o paramédico saiba o que se passou. O que é que aconteceu? Spider-Man. Ouvi dizer que roubaram um livro raro. O guarda vai ficar bem? Sofre de fotoqueratite aguda. Isto é, um clarão queimou-lhe as córneas. Mas vai recuperar. Tenho de investigar o beco. Se isto for obra da Felicia, tenho de encontrar. Tenho de procurar no beco. Deve haver mais pistas para encontrar a Black Cat. Um livro antigo. Acho que é o segundo volume de um conjunto. Onde estará o primeiro? Há uma casa de penhores de luz da família Malkiel por aqui. A Felicia já tem duas pens de outras famílias. Será que acabou de levar a terceira? De certeza que há mais pistas por aqui. Um foguete de sinalização de magnésio. Deve ter sido o que queimou os olhos do guarda. Se analisar os resíduos, localizo-a. Já está! Eis o rastro. Vamos lá ver onde me leva. Não me consigo concentrar. Não posso ser pai. Quer dizer, tecnicamente posso, mas... Ah! Tenho de contar à MJ, ela saberá o que fazer. Mas como é que lhe vou contar? Vai ter de ser em pessoa. Não, se o fizer em pessoa, vai parecer que é uma coisa certa. Quando não é uma coisa certa? Pelo menos por agora. Mas se não é uma coisa certa, para que é que lhe vou contar? É que pode não ser nada. Mas se não é nada, porquê é que eu me estou a passar? Eu não me devia estar a passar. Para de passares! Isto não resultou. Ainda me estou a passar. Parece ser um membro da família Malkiel. Lá vêm alguns dos irmãos dele. Já pensaram que o VIP ficou KO por este tipo de atitude? Como disse aos homens do Cícero, eu não... Voltemos a seguir o rastro.
Devem ser capangas do Hammerhead. MJ, enviei-te uma matrícula para investigares. Ok. Depois digo-te o que descobrir. Conseguiste? Sim. Mas que raio. Onde está a Pen? Ela disse que queria entregá-la pessoalmente ao Hammerhead. Não te disse para trazeres a Pen? Sim, mas ela entregou-lhe as outras, por isso pensei que... Mandei-te fazer uma coisa. E tu não o fizeste! Bem, já sabes o que se segue. Espera! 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 Ouve, não fiques tão surpreso. Disseste que sabias o que se seguia. Tomem, malta. Teve boas críticas. MJ, a Cat encontrou outra Pen. Só mais uma e o Hammerhead fica com as Pens de todas as famílias da magia. Temos de descobrir o que contém essas Pens. E há outra cena. Há esta cena, que provavelmente não é uma cena, mas pode ser uma cena. Uma pequena, talvez grande cena. Podes dizer uma frase que não inclua a palavra cena? Ok. A Felicia trabalha para o Hammerhead porque ele raptou o filho dela. Não sabia que tinha um filho. Bem, isso parece-me certamente algo que o Hammerhead faria. E há outra cena. Tu sabes que eu e ela andámos durante uns tempos? Sim, e... estás a falar a sério? Bem, eu não tenho a certeza, mas é possível... Eu tenho de desligar. Pronto. Ela telefona-me quando estiver mais calma. Certo? Acho que vou patrulhar um pouco, para tentar desanuviar. Olá, Peter. É o Miles. Estava a pensar... Espera, é má altura? Não, tudo bem. O que foi? Nada. Quer dizer... Espera, estás a fazer cenas de Spider-Man agora? Um bocadinho, sim. A sério? O quê, mais precisamente? O que estou a fazer precisamente agora? Neste momento? Sim. A não ser que aches a pergunta tipo... sinistra ou estranha. Pois, deve ser. Aposto que pareço um stalker ou assim. Miles, não faz mal. Querias falar sobre o quê? Nada. Desculpa. Podes esperar. Eu ligo-te mais tarde.